Então, é hora de você pegar o seu papel e caneta, porque a partir de agora a gente começa a falar sobre como superar o passado. Como superar o passado e recomeçar. Como é que você realmente recomeça a sua vida? Muitas pessoas, elas estão com suas vidas paralisadas e travadas porque elas não conseguem fechar uma página de sua história, ou páginas de sua história. Eu sempre gosto de usar os livros como uma analogia importante para a gente entender a vida. Deixa eu pegar um livro aqui. Imagine que aqui, nesse livro aqui, aliás, um livro muito bom do Yuval Harari, imagine que esse livro aqui é a sua vida completa. Imagine que esse livro aqui é quando, digamos, você terminou a sua presença aqui na Terra. E aí, claro, depende da tua religião, do que você acredita, mas imagine que você morreu e a partir do momento que você morreu, digamos, esse livro é fabricado, é o livro, a sua história, está aqui, está nesse livro aqui. E um livro, ele tem vários capítulos. Você já deve ter lido livros e você sabe disso. Cada livro tem um capítulo. E a sua vida é a mesma coisa. Se você hoje está aqui viva, se você está aqui me escutando, eu tenho certeza que você já escreveu várias histórias. Algumas histórias você, digamos, encerrou aquele capítulo. Existem histórias que você ainda vai escrever. Né? São histórias incríveis, histórias, eu tenho certeza, de muita coragem que você vai escrever. Só que existem alguns capítulos que você insiste em não fechar. Alguém aqui se identifica com isso? Escreva eu aqui. Entenda que a vida é um livro. A vida é um livro. E você está construindo esse livro a cada dia, a cada escolha e a cada decisão. E talvez para você escrever o próximo capítulo da sua história, você precisa realmente fechar o capítulo anterior. Enquanto você não fecha esse capítulo anterior, é impossível você talvez escrever um bom capítulo. É impossível que você possa talvez se conectar com o que vem por aí. E a primeira frase que eu quero que você guarde é a seguinte: a vida acontece no presente. Escreve aqui. A vida, ela acontece no presente. Coloca aqui. Enquanto deixa eu dar um bom dia aqui para algumas pessoas que chegaram. Vai escrevendo aqui. Raquel, seja muito bem-vinda. A Cristiane Regina também por aqui. Camila Souza, seja muito bem-vinda. A Dalva Junqueira, a Elisângela Ribeiro, bom dia. A Delis também por aqui. Bom dia, sejam bem-vindos. A Liginha também chegando. Isso, a vida acontece no presente, Zenilda. Coloca aqui, a vida acontece no presente. A Tânia, oi Tânia, seja bem-vinda. A gente está falando sobre como superar o passado. A vida não acontece no passado. E a vida não acontece no futuro. A vida acontece agora, nesse momento aqui que a gente está fazendo, que a gente está falando, a gente está conversando aqui na sua dose diária de coragem. A vida acontece aqui. Ô gata, mas e o que vai acontecer amanhã? O que vai acontecer amanhã, só amanhã, quando o amanhã se tornar presente, é que você saberá o que aconteceu, como é que foi. Então não adianta, claro, você sofrer por antecipação, mas pior ainda é você ficar presa ao passado e sofrendo com esse passado. A gente precisa entender que nós, de uma certa maneira, fomos jogados, induzidos a não viver no presente. Viver no presente é uma das tarefas mais difíceis que existem hoje. Porque o tempo todo nós estamos preocupados com um futuro que nem aconteceu e muitas vezes sofrendo com ele. E, por conta dessa pressa em viver esse futuro, eu muitas vezes não fecho as minhas histórias do passado. E aí o meu passado, ele fica o quê? Dolorido. Ele tem várias feridas. E é por isso que eu preciso, escreva aqui, fazer as pazes com a minha história. Fazer as pazes com a minha história é essencial para que eu feche essas páginas, esses capítulos do livro da minha vida. Enquanto eu deixar esses capítulos em aberto, eu vou sofrer. Eu vou sofrer.
Porque existem histórias que ainda machucam você. Talvez histórias que passaram há 10, 20 anos. Alguém se identifica com isso? Você tem histórias aí do seu passado que te machucam ainda? Se isso acontece, eu quero que você agora entenda sobre o ponto de vista da neurociência. Deixa eu dar um bom dia para Camila Alcântara. Oi, Camila. A Stephanie, que vai ser mamãe. Seja bem-vinda, Stephanie. Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Como diz a Camila, cheia de energia boa. E foi bom que eu falei energia, porque tudo para sua mente se trata de sobrevivência. Escreva aqui, sobrevivência. Eu quero que você entenda isso agora, a importância de você fazer as pazes com a sua história. Para você sobreviver, você precisa ter energia. E a tua mente, ela está preocupada apenas com isso. Ô gata, mas eu quero ser feliz. Primeiro a sua mente vai olhar e vai falar o seguinte, olha, primeiro vamos sobreviver. Se der tempo, aí você pode pensar em ser feliz. Primariamente, a sobrevivência vem antes da felicidade. Ou seja, olha só, ser feliz não é um movimento natural. Ser feliz, né? Existe aquela frase, né? Uma frase que às vezes até eu mesmo uso. É uma frase, digamos, de efeito, né? Todo mundo nasceu para ser feliz. E essa frase não é bem verdade. Nem todo mundo, nós não nascemos para sermos felizes, nós nascemos para sobreviver. A felicidade, ela precisa ser, escreva aqui, uma busca intencional, intencional, escreva intencional. A felicidade é uma busca intencional, ou seja, você vai fazer um movimento que é antinatural, porque para você buscar a felicidade, você vai ter que gastar energia, você vai ter que gastar energia. E viver no passado exige um grande gasto de energia, porque cada pensamento que você produz relacionado a esse passado, às dores que você viveu, consome muita energia. Consome muita energia. É por isso que, por exemplo, as pessoas depressivas, as pessoas que têm depressão, a depressão, ela está totalmente associada há uma emoção que é a tristeza. Por que que a pessoa depressiva, ela, por exemplo, ela fica lá na cama, ou né, ela não sai de casa, ela fica, digamos, paralisada, né? Ela fica sem vontade de fazer as coisas? Porque ela realmente não tem energia. É uma questão fisiológica. Ela não tem energia. Então, assim, tanto que muitos estudos hoje de neurociência colocam como parte de um tratamento para você sair da depressão, atividade física. Atividade física não é, por exemplo, ah, agora vou fazer o crossfit, né? Talvez faça sentido para você. Mas a atividade física que eu digo é a movimentação. Você precisa se movimentar. A movimentação, ela é importante para te tirar desse estado depressivo. Tudo bem, está fazendo sentido isso para você? Coloca aqui um coraçãozinho se isso está fazendo sentido para você. Boa, Beth, busca intencional. Bom dia, Cris Oliveira, Marcela, bom dia. A Jaque, vivo hoje porque ontem já foi e o amanhã talvez não virá. Sim, é isso aí. Talvez ele não virá o amanhã. Então, assim, a gente precisa viver o presente. Esse excesso de pensamentos com o passado consome a sua energia. E sem energia você não consegue agir. E sem ação não há transformação. Escreva aqui, sem ação não há transformação. Não há como você romper com o sofrimento se você não tiver a intenção de agir. Não há como. Ô gato, eu estou sofrendo aqui, eu não consigo, eu estou paralisado, eu estou num relacionamento ruim, eu estou infeliz na minha vida profissional e eu não consigo romper com esse sofrimento. Eu estou num sofrimento, a minha vida está travada, a minha vida está bloqueada, eu não consigo romper com esse sofrimento. E por que que você não rompe com esse sofrimento? Porque você não está agindo. Por isso que coragem é ação com preparação, coragem é ação. A palavra, inclusive, coragem é a junção de duas do latim, cor, de coração, agem, de agir, agir com o coração, agir, ação. Então, quando você fala para mim o seguinte, gato, eu não tenho coragem de romper com esse sofrimento, eu não tenho coragem de me separar, eu não tenho coragem de fazer uma transição de carreira, eu não tenho coragem de fazer alguma coisa que vai me tirar do sofrimento,
É por quê? Porque você não está agindo e provavelmente você não está agindo porque você tem pouca energia. Você está com pouca energia. E aí, quando você vive no passado, essa energia ela vai embora muito rapidamente através dos pensamentos. Guarda isso. Todo pensamento que você produz tem um consumo de energia. Toda escolha que você faz, por exemplo, ah, eu vou escolher uma roupa hoje para sair. Essa escolha, ela consome energia. Você hoje precisa se controlar para não, sei lá, gritar com alguém porque você está muito nervosa, estressada, é gasto de energia. Por isso que quando você está num ambiente tóxico, alguém se identifica com isso? Você está num ambiente tóxico, um ambiente que é enfraquecedor para você, há um gasto gigantesco de energia. Um gasto gigantesco de energia para te manter com autocontrole, senão você mata todo mundo. Faz sentido? Senão você mata todo mundo. Então você precisa consumir. Aí o que acontece? A sua energia baixa, porque você consome muita energia, e aí você vai comer demais. Aí você vai beber demais. Aí você vai comprar demais. Por quê? Porque você precisa repor essa energia. Ou você vai dormir demais, como é o caso das pessoas depressivas. Por quê? Porque falta o ânimo. Falta o ânimo. E ânimo vem do latim animus, que é o que? Alma. Alma. Então, assim, é como se você estivesse sem nenhuma energia. Faz sentido isso para você? A Camila, já passei por isso antes da blindagem emocional. Sim, eu lembro quando a gente se conheceu, né, Camila? O seu, como é que você estava, né? O seu caos. Você estava num caos, num relacionamento abusivo, num relacionamento tóxico. E a partir do momento que você consegue voltar a recuperar essa energia, quando você se desprende desse passado, você começa o quê? A ter mais energia e você pode agir mais. Tudo bem? Então, é necessário para você que se identificou com histórias, capítulos que você... Vamos voltar aqui ao livro. Que você... O livro da sua vida... Capítulos que estão em aberto, você precisa fechá-los. Gata, isso na teoria é bonito, mas como é que eu faço isso? Né? Como é que eu faço isso? Isso aí, Liginha, não produz. Você não produz. Sem energia, a gente não faz absolutamente nada. É por isso, presta atenção, para quem fez a blindagem já comigo, sabe muito bem disso. É por isso que a gente fala muito de hábitos. É por isso que a gente olha muito para a questão do nosso corpo e não por uma questão de estética. Ter um corpo saudável é essencial para você agir. É essencial para você mudar a sua vida. Porque um corpo doente, um corpo muitas vezes que está muito machucado e machucado porque você está consumindo coisas ruins. Eu não sou nutricionista. Eu não sou nutricionista. Mas eu me tornei alguém muito estudioso sobre isso. Até porque foi o que eu apliquei na minha própria vida para transformá-la. Eu já falei, eu pesava 26 quilos a mais. Agora eu estou atualizando. Eram 25 quilos, agora são 26. Porque como eu estou treinando para maratona, eu estou precisando secar, né, algumas coisas. Então agora são 26 quilos a mais. Eu pesava 26 quilos a mais. Eu não tinha um corpo saudável. Com aquele corpo, se eu mantivesse aquele corpo, eu não teria a energia que eu tenho hoje para fazer o que eu faço. Por exemplo, hoje eu já corri. Hoje eu vim aqui para o meu consultório, porque eu tenho atendimento. Eu vou buscar as minhas filhas na escola na hora do almoço. Depois eu vou voltar para cá, porque eu tenho mais atendimento à tarde. Várias coisas. Várias coisas. Por quê? Energia. E, claro, prazer no que eu faço. Porque quando você não tem prazer no que você faz, isso também rouba a sua energia. Isso rouba a sua energia. Quando eu tenho que me esforçar para, por exemplo, estar aqui, vamos imaginar que eu odiasse... que não é o caso, mas vamos imaginar que eu odiasse fazer o Mentalidade O Gato todo dia. Nossa, eu tenho que ir lá fazer. Para, digamos, eu estar aqui sorridente, fingindo que está tudo bem, há um gasto enorme de energia
para manter o controle, entendeu? Então, por isso que um corpo saudável é fundamental nesse processo. E não tem nada a ver com estética. Claro que você vai se sentir melhor, não tenha dúvidas nenhuma. Eu, quando comecei, né, eu comecei esse meu processo de emagrecer de uma maneira, não foi de uma maneira intencional para emagrecimento, só para você entender. Eu pesava 26 quilos a mais, eu bebia lá todos os dias, e aí eu comecei o quê? Eu falei, vou fazer um desafio para mim mesmo, para minha mente, 100 dias sem álcool. Eu vou testar isso, a minha força. Eu preciso testar a minha força mental. Vou ficar 100 dias sem álcool, que na época era um desafio, assim, hercúleo, gigantesco. Mas durante o processo, eu fui desinchando. E aí quando eu olhava no espelho, eu falava, uau, hein? Até que você tá bonitão, hein? Tá ficando legal. Isso construiu o quê? Escreva aqui, evidência. Escreveu uma evidência. Escreveu. Virou uma evidência. Por quê? Porque eu tava vendo que o Ogata inchado de 26 quilos a mais, ele tava sumindo, ele tava saindo, ele tava indo embora. Entende isso? E a evidência te dá mais energia emocional para você continuar. Tanto que eu nunca mais voltei a beber. Nunca mais. Aí depois eu fiz um outro desafio, no qual eu mantenho até hoje, que foram 100 dias sem carne. E também a mesma coisa. Eu vi mais evidências. Tanto que hoje eu sou vegetariano. Eu não como carne. Porque eu vi evidências. Então, assim, isso também me trouxe muito mais saúde. Muito mais saúde, mais energia. Por quê? Porque essa energia é necessária para você mudar a sua vida, para você agir. Tudo bem? Está fazendo sentido aqui para você? Coloca aqui um coraçãozinho para eu saber se isso faz sentido para você. Agora, como superar o passado? O gato é fácil, legal, entendi, mas como é que eu supero o passado? O que eu quero que você entenda agora? Tudo o que aconteceu na sua vida, e isso vem desde a gestação, desde o momento que você estava lá na barriga da mamãe, tudo o que você viveu, você interpretou. Escreva aqui, interpretação. Você interpretou. A sua mente criou algumas interpretações para você sobreviver. Então essas interpretações, elas constituem as suas crenças, aquilo que você acredita. Como eu sempre digo, você está aqui hoje comigo por quê? Porque você acredita que o Mentalidade Ogata te ajuda. E por que você acredita? Porque em algum momento, você, quando você se conectou a primeira vez comigo, seja num conteúdo aleatório aqui do Instagram, seja entrando numa live, ou seja, a sua mente interpretou algumas coisas ao meu respeito. Ah, o conteúdo é bom, ele sabe o que ele fala, ele se comunica bem, enfim, o assunto é interessante. Essas interpretações é que sustentam você estar aqui, o que? Você acredita que isso aqui é bom para você. Faz sentido? Interpretações geram, sustentam as suas crenças e as suas crenças geram o seu comportamento, geram o seu comportamento. Então, quando o seu comportamento é de olhar para o passado o tempo todo, isso tem a ver com as crenças que você tem. E para eu mudar esse comportamento de ficar olhando para o passado, vivendo no passado, eu preciso mudar as interpretações. Eu preciso mudar as interpretações que eu tenho sobre alguns fatos. Então, o que, que eu quero que você entenda? Todo evento que aconteceu na sua vida, ele gera um aprendizado ou por repetição ou por impacto emocional. E normalmente os eventos por impacto emocional são aqueles que acabam te prendendo no passado, porque existe uma emoção associada àquilo. Vamos dar um exemplo, talvez simples. A morte de alguém querido. Alguém aqui falou, eu não vou me lembrar quem que falou no início aqui, sobre a Lisiane, foi a Lisiane, que ainda não conseguiu superar a morte do pai. Obviamente, é uma perda grande. Bom dia, Sam, seja bem-vindo. Maria Elisa também, a Clau. Clau Maria, bom dia. É uma perda grande, claro.
que provavelmente tem um grande impacto emocional. E por que que vem a emoção junto, associada a esse fato, a esse evento? Porque a emoção é uma espécie de proteção que a sua mente usa para você sobreviver. A emoção, ela garante a sua sobrevivência. Por isso que muita gente fala o seguinte: ah, eu quero eliminar o medo da minha vida. Não, não dá para você eliminar o medo. O medo, aliás, é uma emoção. Por quê? Porque você precisa dessa, vai precisar em algum momento dessa emoção para poder sobreviver. Então, isso é um recurso automático da natureza. O medo é uma emoção. A tristeza é uma emoção. A raiva é uma emoção. Só que essas emoções, elas são como um alerta. Um alerta. Um alerta. Por quê? Porque a tua mente está querendo usar aquilo que você aprendeu para te proteger. Então, o que que acontece? Você fica ligada o tempo todo. E aí, qualquer gatilho faz você o quê? Voltar àquele passado e sofrer como se você estivesse vivendo a mesma cena. Como se você estivesse vivendo de novo aquilo que te fez sofrer lá atrás. Por isso que é possível você superar o passado? Sim. Desde que você, primeiro, presta atenção, desative essas emoções. Desative essas emoções. Coloca aqui, desativar as emoções. A Lisiane escreveu aqui, foi acidente de carro. E pelo que eu entendi, você também estava, isso? E o outro veio na contramão. Olha só, vamos imaginar essa situação que a Lisiane colocou aqui pra gente. Aliás, sinto muito, Lisiane. Sinta-se abraçada, tá bom? Vamos imaginar essa situação. Naquele momento, no momento do acontecimento, há um susto, certo? Porque, assim, é tudo muito rápido, um acidente. Então, ali, é um evento de altíssimo impacto emocional, que provavelmente tem muitas emoções, é um combo de emoções que fazem, por exemplo, nem sei se é isso, tá, Lisiane? Eu vou só aqui, só vou divagar em cima do que você está falando. Provavelmente, aquilo causa um impacto tão grande, causou um impacto tão grande que o medo, por exemplo, de morrer, ele fica ainda maior. Por quê? Porque se você estava envolvida no acidente, né? Você viveu ali alguma situação difícil. Ao mesmo tempo, a perda do pai, a tristeza muito grande. Então, você provavelmente está congelada naquele ponto. Então, é comum, tá? Porque eu já tratei muita gente com acidentes, né? De carro, acidentes de impacto. É como se a vida tivesse parado ali. Então, por isso, muitas pessoas têm, por exemplo, crise de ansiedade e crise de pânico. É natural assim, no sentido de... É uma consequência comum por esse alto impacto emocional. Ela fica ali paralisada, como se ela estivesse naquela cena. Então, ela sofre o tempo todo. Como é que você resolve isso? Você precisa ressignificar aquilo que aconteceu. Por quê? Lembra a interpretação? Tem uma interpretação daquele fato. É como se fosse ali dentro da sua caixa preta, que é a sua mente subconsciente, tem um arquivo lá. Vamos chamar o dia do acidente. E aí eu preciso ressignificar aquilo. Mas o primeiro passo é o quê? Desativar as emoções. Então, muitas vezes, né, soltar aquele grito que ficou preso na hora do acidente, que você paralisou, é soltar aquele choro que ficou preso por conta do impacto, né, e do estado de choque que você talvez tenha entrado por conta de tudo que aconteceu. É como se, assim, você precisa desentupir aquilo que está preso. Faz sentido isso para você? Aí, a partir do momento que você desativa as emoções, aí você pode o quê? Entender os contextos. E muitas vezes, no caso do luto, você fazer a despedida. Você realmente se despedir daquela pessoa,
né, daquela pessoa que infelizmente partiu. Eu faço muito processo assim, né, de às vezes a pessoa nem ela diz para mim conscientemente: "Ah, não, eu já superei, né, a morte do meu pai, da minha mãe, já superei." Mas na verdade, conscientemente ela acha que superou, mas aqui no subconsciente não. E aí eu preciso fazer essa mudança de interpretação. No momento que eu mudo essa interpretação, é natural a sensação de leveza. Puxa, eu me sinto mais leve. Agora eu tô leve. Por quê? É como se você largasse um peso para trás. Aí você tá pronta para fechar essa página da história. Tudo bem? Faz sentido? Isso acontece também quando a raiva é uma emoção presente em algum fato que você não consegue esquecer. Alguém aqui se identifica com isso? Puxa, sei lá, fui traída. Traição, fui abandonada pelo marido, fui traído por um amigo. A raiva é uma emoção muito comum que prende as pessoas no passado. Por isso que o primeiro passo sempre é: eu preciso ressignificar isso. Eu preciso primeiro desativar a emoção. E eu sempre digo isso: enquanto você não desativa a emoção, enquanto você não desativa a emoção, esquece, não dá para você perdoar. Aí é o perdão da boca para fora que eu falo. O perdão verdadeiro, ele começa por você desativar a emoção. Ó, Sam, sinto muita raiva dentro de mim. Enquanto essa raiva estiver aí, Sam, esquece. Quando eu faço os meus processos de hipnoterapia, para quem já fez, às vezes eu falo, quando a gente está num processo, né, de desativar a raiva, e aí às vezes a pessoa até está cansada, e aí eu falo assim de uma maneira até dura para a pessoa: existe ainda raiva aí? Aí a pessoa fala: "Ah, não, só um pouquinho." A gente só sai daqui hoje se você eliminar toda a raiva. Eu não posso deixar um pouquinho da raiva, entendeu? Eu preciso eliminar toda a raiva, mas não é para: "Ah, porque então agora eu vou perdoar a pessoa." Perdoar a pessoa é uma escolha sua. O problema é que enquanto essa raiva, mesmo que seja 1% dessa raiva dentro de você, sempre que um gatilho externo surgir na sua vida, você vai sofrer. Porque a emoção é como uma ferida aberta. As feridas emocionais, elas se chamam assim por quê? Porque existem emoções feridas. Faz sentido isso para você? Então, eu preciso eliminar isso, eu preciso desativar as emoções, para aí sim entender contexto, aí sim dar uma nova interpretação, e aí sim perdoar. Liginha, perdoar é decisão. É uma decisão. Só que muitas pessoas tomam essa decisão sem desativar a emoção. E aí, sabe o que acontece? Elas depois se arrependem, elas se culpam. É muito comum, por exemplo, em casos de traição. Casos de traição conjugal. O marido vai lá, comete infidelidade. Aí depois ele volta como um cão arrependido, né? Como diria Chaves, o cão arrependido, ele volta como o cão arrependido e diz assim: "Não, me perdoa, eu nunca mais vou fazer, eu vou mudar." Alguém já viveu essa situação assim? Eu vou mudar. E aí, ele pede o seu perdão: "Me perdoa, me perdoa, me perdoa." E aí você, no meio daquele turbilhão de emoções, a raiva, a tristeza com aquilo que aconteceu, a pressão muitas vezes, né? Tem pressão de família, tem a pressão interna, por exemplo, se você tem filhos: "Ah, mas os meus filhos..." Aí você toma a decisão de perdoar. Aí você perdoa: "Tá bom, eu te perdoo." E aí é o problema. Primeiro porque, às vezes, a pessoa até realmente melhora, ele realmente se comporta a partir de então. Pior é quando não muda nada, né? E que, aliás, é muito comum também. Mas vamos imaginar que realmente aquela pessoa cometeu aquele erro e nunca mais ela cometeu. Você passa a se tornar uma pessoa desconfiada, com muita ansiedade. Por quê? Porque a emoção ainda está ativa. A emoção está ativa. Então vamos imaginar que o seu marido, ele vai, sei lá, ele vai... "Ah, eu vou jogar bola com os meus amigos."
Aquilo te deixa insegura. E por que que te deixa insegura? Por quê? Porque a emoção da traição, ela ainda está ativa. E aí, o teu comportamento, às vezes, ele começa a ser um comportamento que vai te machucando. Faz sentido isso para você? Alguém está se identificando com isso? Por isso que o perdão verdadeiro, presta atenção, o perdão verdadeiro, ele tem um processo. Ele tem um processo. O primeiro processo é desativar a emoção. Ponto. Ponto. Não é, ai, mas é um bom pai, é um bom marido, pelo menos ele não me bate, blá, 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 blá. Primeira coisa, eu preciso desativar a emoção. Eu preciso voltar ali naquela interpretação e desativar a emoção. Beleza. Desativei a emoção. Vamos imaginar, desativou tudo. Você liberou a raiva, toda a raiva, toda a tristeza. Agora, eu vou entender os contextos que levaram aquela pessoa a fazer aquela atitude comigo. Eu posso compreender e posso não compreender. Vamos imaginar que você compreendeu. A partir da compreensão é que vem o perdão. O perdão só acontece quando você realmente compreende e quando você tem as emoções desativadas, porque aí é uma decisão baseada no quê? Na racionalidade, em evidências. Toda decisão baseada em emoção, eu diria que é um grande risco. Se você tomar uma decisão baseada na raiva, é uma decisão muito arriscada. Ela é deturpada. E aí quando você decide, digamos, perdoar mesmo, é porque você compreendeu e porque você desativou as emoções. Aí sim você pode perdoar. Faz sentido isso para você? O perdão, ele vem da compreensão e de desativar as emoções. Só que, claro, por que que você acaba muitas vezes perdoando da boca para fora? Porque você cai na pressão do outro. Por isso que ter, escreva aqui, blindagem emocional é essencial. Para você não cair exatamente na pressão do outro. Porque o perdão tem que ser no seu tempo e não no tempo do outro. E esse é o erro mais comum. É claro que o cara que fez algo com você, que, por exemplo, te traiu, ele tem pressa que você perdoe. Por quê? Porque ele está com culpa. Então ele quer se livrar da culpa. Você já ficou com culpa? A culpa corrói. Então eu quero me livrar da culpa. Então quando você diz para mim o seguinte, eu te perdoo, pronto, tirei a culpa. E eu sigo a minha vida, só que você não. Porque aí você se culpa, porque você perdoou, mas você não consegue sair do ressentimento, da mágoa. Faz sentido isso para você? Isso, blindagem emocional é essencial. É essencial. E o que é a blindagem emocional? É o domínio das suas emoções, é o domínio dos seus pensamentos, é o domínio dos seus medos. Então, quando eu tenho blindagem emocional, eu consigo tomar decisões melhores, decisões muito melhores do que as decisões que são emocionais. Tudo bem? Faz sentido isso para você? E tem uma outra coisa sobre o perdão. Escreve aqui. Perdão não significa permanência. Perdão não significa permanência. O que que isso significa? O teu marido te traiu. Digamos que você fez todo esse processo que eu te falei, desativou as emoções, entendeu os contextos, compreendeu e perdoou verdadeiramente. Isso não significa que você tenha que ficar ao lado dessa pessoa. Não significa. Perdão não significa permanência. O verdadeiro perdão não significa. O verdadeiro perdão é uma escolha sua. E dois, não significa que você tenha que ficar com a pessoa. Não significa. Eu vivi uma situação na minha vida com um ex-sócio que eu passei anos remoendo o ressentimento, a raiva, porque eu fui enganado. Eu fui enganado. E aquilo me consumia. Até que eu fiz um processo de hipnoterapia para trabalhar isso, que era algo que me prejudicava, que me deixava sempre desconfiado de, por exemplo, fazer uma parceria, de fazer uma sociedade, eu sempre ficava desconfiado, ah, alguém vai me trair de novo. E aí eu não conseguia, né, fazer coisas novas e crescer, enfim, não conseguia.
Eu verdadeiramente, eu passei, acho que eu lembro o terapeuta que fez comigo, eu fiquei desativando a raiva, acho que por uns bons 40 minutos. Era muita raiva, muita raiva. Só que eu consegui compreender a partir dali e dei uma nova interpretação. E perdoei. Perdoar significa permanência? Significa que eu liguei para ele e falei, nossa, agora eu te perdoo, vamos ficar juntos? Não, eu nem tenho mais o telefone dele e está tudo bem. Eu realmente não carrego mais isso comigo, isso não está comigo mais. Tudo bem? Faz sentido isso para você? É possível você deixar o passado para trás, desde que você enfrente esse passado. Não adianta você fingir que esse passado não existe. Não adianta você se iludir achando que você pode, digamos, mascarar esse passado. O seu passado é a sua história. O seu passado é aquilo que você viveu. Independentemente dos resultados, independentemente do que aconteceu, é a sua história. E você precisa, sim, se orgulhar da sua história. Mesmo que ela traga para você alguns sentimentos que não são bons, como, por exemplo, a vergonha. Mas você fez aquilo, naquele momento, com o que você sabia. Fazer as pazes com a sua história é você entender que você fez o melhor que você podia. E a sua história, aquilo que você viveu antes, independentemente se foi bom ou ruim, não significa que é o seu destino, que é o seu destino final. Guarda essa frase. O seu passado não define o seu futuro. O seu passado não define o seu futuro. Aquilo que você viveu, a frustração, a irritação, a traição, o luto, seja o que for, não define o seu futuro. Ou seja, o seu futuro você escreve hoje, no presente. Mas talvez você tenha que olhar para esse passado para fechar algumas histórias que estão te machucando. Guarda outra frase. O teu tesouro, a sua história é o seu maior tesouro. Escreve aqui. A sua história é o seu maior tesouro. Quando verdadeiramente você entende isso, a vida ganha um outro significado. Você se olha de uma outra maneira. A sua história é o seu maior tesouro. É a sua maior fortaleza. Porque tudo que você viveu, independentemente dos resultados, porque tem muita gente que chega aqui hoje, com a idade que tem, e olha para a história e diminui essa história. Não. Eu tenho certeza que a sua história é incrível. Você tem coisa, você viveu coisas incríveis e você se superou, você mostrou sua coragem. O problema é que hoje, nesse momento, você ainda está presa a algumas páginas que não foram finalizadas. Enquanto você não finaliza esses capítulos, você segue sofrendo. E para romper com o sofrimento, eu preciso fazer as pazes com a minha história. Tudo bem? Faz sentido isso para você? Coloca aqui para mim qual foi o seu aprendizado da nossa conversa de hoje. Eu quero aqui o seu aprendizado. Compartilha, porque primeiro você fixa melhor o que você aprendeu e dois, você ajuda outras pessoas também. Coloca aqui, deixa eu ler alguns comentários enquanto você coloca aqui. Deixa eu ver aqui alguns comentários sobre essa conversa aqui. Sam, depois me passa onde é seu consultório. Meu consultório é em Guarulhos, na Grande São Paulo. Ou se você atende online particular. Sim, atendo online. Inclusive, atendo gente do mundo inteiro. A Luzinete que está aqui, atendi terça-feira. A Luzinete está na Bélgica. E com os mesmos resultados. Com os mesmos resultados, pode ter certeza. Me manda um direct, tá bom? Que aí a gente conversa. Deixa eu ver aqui, sinto muita raiva dentro de mim. Então, ó, olha só, se você sente essa raiva, enquanto essa raiva estiver aí ativa, dificilmente a sua vida vai conseguir andar para frente. E aí não é uma questão só de palavras motivadoras, entendeu? Porque a emoção,
ela tem a ver com o seu instinto de sobrevivência. Então, quando eu tento fazer algo diferente, a raiva vem, ela consome minha energia e eu não saio do lugar. Por isso que eu preciso desativar as emoções. A Zenilda, gata, eu vivi coisas que daria um livro. Eu lembro às vezes, mas não fico remoendo. Isso não é normal, isso não é normal vir as lembranças de vez em quando. A gente precisa entender, né, aquilo que você viveu e foi de muita dor, a sua mente tende a esconder para que você não sofra. Porque o sofrimento exagerado faz com que a sua mente entenda que você corre risco. E aí o que que acontece? Ela não quer que você morra, porque tudo se trata de sobrevivência. É por isso que, por exemplo, muitas pessoas que foram abusadas na infância, elas nem lembram disso. Elas nem lembram disso. Por quê? Porque é uma dor muito forte. E aí com isso é como se assim, a mente editasse a vida para uns melhores momentos. Então ela olha, aí ela fala assim, eu não lembro nada da minha infância. Quando alguém fala isso para mim, cara, eu sei que a infância foi caótica. Quando alguém fala assim, claro, você não vai lembrar conscientemente, né? Normalmente a gente passa a lembrar conscientemente das coisas a partir dos 4 ou 5 anos, porque isso tem a ver com a formação do nosso cérebro. Nosso cérebro, ele termina de se formar aos 21 anos, só para você ter uma ideia. E quando a pessoa fala o seguinte, eu não lembro de nada, mas peraí, aos 7 anos você não lembra de nada? Não, aos 8, não. Pode ter certeza, temos um problema muito grande com essa infância. A Suzana, quando você desativou a raiva que eu sentia do meu pai, realmente foi libertador. E após esse processo, a raiva que eu tinha do mundo ficou ajustada. Exato, é isso. Porque aí você começa a olhar, né, para a vida sem essa emoção. Então, por exemplo, a raiva do pai, né? Tenho a raiva do pai. Eu vou ter dificuldade, por exemplo, de lidar com autoridade. Por exemplo, num trabalho, quando um chefe vem e fala para mim de uma maneira às vezes mais áspera, não é a Suzana adulta que sofre, mas a criança da Suzana que era, por exemplo, repreendida pelo pai e ela sentia raiva. Por isso que assim, quando eu desativo essa raiva, as minhas relações melhoram também. Tudo bem? Liginha, entendi. Se não vem o ressentimento... Não entendi aqui. Se vem o ressentimento... Todo instante. Eu não entendi, viu, Liginha? Desculpa. Deixa eu ver aqui. Liginha, por tudo isso, o perdão é libertação, porque vocês romperam o sofrimento da emoção. Sim, mas esse perdão, volto a dizer, ele tem um processo. O perdão da boca para fora, ele não resolve absolutamente nada. Tudo bem? A Jaque, eu preciso mergulhar da minha história. Excelente. A Liginha, o seu passado não define o seu futuro. Excelente. Coloca aqui. Deixa eu ver aqui. A Camila, e hoje sou quem me tornei devido à minha história. Exatamente, orgulhe-se da sua história, orgulhe-se sempre. Lisiane, preciso aprender a desativar minhas emoções do passado. É fundamental que você desative as emoções do passado. Eu sempre recomendo que você esteja acompanhada. Sozinha é muito difícil e quase sempre ineficaz. Então, ter um terapeuta, um hipnoterapeuta vai te ajudar nesse processo. Tudo bem? Porque é um processo intenso. E aí o que acontece? A tua mente não quer que você sofra. A sua mente não quer que você gaste energia. Por isso que ter o papel do hipnoterapeuta é importante. Porque o hipnoterapeuta, ele vai te guiar nesse processo. Entendeu? Ele vai, digamos, romper com aquela proteção que a mente faz. Silvia, ainda não estou livre, preciso me libertar. Estou pronta. Boa, Silvia. A Sam, e preciso aprender a superar meu passado, coisa que está muito difícil. Você só supera o passado se você desativa as emoções, tudo bem? Não há como, assim, é o primeiro passo. Você pode até se enganar, eu vou perdoar, porque isso, cara, isso não funciona. A Suzana, o aprendizado de hoje é de que fazer as pazes com a minha história foi fundamental para que eu possa viver o agora, isso, sem todas aquelas amarras do passado. Não dá para você viver o presente presa ao passado. Não dá. A Liginha, isso aconteceu comigo na infância. A Zenilda, danou-se. Calma, Zenilda, vai dar tudo certo. Faz muito sentido. Excelente. Bom,
Eu espero que você tenha gostado dessa nossa conversa. Nós voltamos na segunda-feira, às 8h15 da manhã, para mais um Mentalidade Ogata. Tá bom? Um lindo final de semana para você e a gente se vê. Grande abraço. Tchau.